Deitou. Já chegando. Calma. Tá charrinho. Boa. 1x1. Ok. Você tá na vantagem que o Gaia vai fechar pra você aí, ó. Ali, ali, ó. Tá na vantagem, tá na vantagem. Vamos pra zona segura. Come ele, come ele, come ele. Já se aproximando. Não é minha, pô. É minha, tranquilo. É nossa. É nossa, pô. É nossa. Nossa! Ai, caralho, maluco.